I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Don't stare, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Seguinte, rapaziada, estamos aqui aonde? No famoso evento da EA. E evento da EA tem o quê? FIFA 19. Daqui a pouco, moleque, eu vou lá jogar. Só que o problema é que eu não posso mostrar o jogo ainda, porque ainda não saiu o gameplay, não saiu nada. Mas eu vou poder jogar antes de todo mundo e vou falar pra vocês o que eu achei do jogo, o que o jogo tem de diferente. Eu também já peguei algumas informações disso pra falar pra vocês, vocês vão curtir. Só que, além disso, como é um evento da EA, tem mais jogos e a gente vai poder jogar e poder gravar pra vocês. Então, se eu conseguir gravar alguma coisa, eu vou mostrar tudo pra vocês em primeira mão, antes de todo mundo. Ligado, é o sonho de cada um jogar o jogo antes de todo mundo, né? Tá ligado? Fala sério, Chris Brown, você tá empolgado, né? Jogar antes de todo mundo. Empolgado. Essa voz aí não convenceu muito, mas beleza. Vamos lá dar uma olhada agora, porque a gente tem acesso à área VIP. Isso é muito legal. Muito top mesmo. Então vamos lá dar uma olhada. Você lembra, mas eu fiz um combinado com você que cada vez que eu viajasse, eu fosse num lugar novo, eu jogaria bola nesse lugar. E como a gente tá aqui num dos lugares mais famosos de Los Angeles, que é o Pier de Santa Mônica, eu resolvi jogar bola aqui. Só que eu não vim preparado, então eu não trouxe bola, eu trouxe nada. Ó, eu tô até com um tênis normal. Então, o que que eu vou fazer? Já que aqui é um lugar meio que um parque de diversões, pode ser que exista alguma bola de futebol aqui. Pode ser, mas pra isso a gente vai ter que procurar. Então vamos dar uma voltinha por aqui e vamos ver se a gente encontra uma bola de futebol pra mim jogar. Se não, eu não sei o que eu vou fazer. Aí eu vou ter algumas ideias boas pra tentar fazer isso. Mas por enquanto vamos procurar. Tomei um susto, um monte de gente gritando atrás de mim. Ainda estão gritando ainda. O que eu vou fazer? O dia acabou de comer aqui e eu achei um brinquedo muito interessante pra gente ir. O que você acha? É louco, mano. Tá girando isso aí, ó. Não, vamos. Vai ser divertido, eu quero andar, só que eu não quero ir sozinho. Você vai comigo. Sei lá, vamos lá, vai. Vamos ver se ele vai passar mal. Só queria lembrar que se ele vomitar, o Portuga tá do lado. Eu comi um funnel cake e tomei um galão de Coca-Cola. Você imagina eu ficar girando 2 minutos nisso aí? Quem me avisou que era 2 minutos? É 2 minutos girando. Alguém vai ter que sofrer comigo, não vou sozinho. Então vai, eu vou. Seja o que Deus quiser. Tudo bem, tudo bem. Já que você tá meio nervoso, Portuga, eu te desafio a ficar assim, ó, de boa, sem fazer uma careta. Se você não fizer uma careta, eu pago o jantar hoje. É assim que tem que ficar. Se eu ver caretinha lá, ó, sem jantar. Vou fechar o olho. Não, olho aberto. É assim, ó, careta, fecha o olho. É, uma pessoa normal, você vai ter que ficar normal lá. Eu sou séria. Você também, tá, Diego? Pra ficar sério? Não sério, fica normal. Normal? É. Eu vi isso aí no canal do Want, ele fez isso no estilingue, lá de Orlando. Ele ficou assim, ó, no estilingue, ó. No estilingue é impossível, mas aqui... Ele fez no estilingue. Ah, eu duvido. Eu tentaria fazer isso, mas eu sei que eu não conseguiria. Ele fez. Portuga, tá com medo? Tá pronto? Sem reação, vai. Eu já olho pra sua cara, dá vontade de dar risada. Ih, pode. Só não pode fazer careta. Não, fica assim, fica sério, vai. Ah!
Eu vi, ó. E aí? Perdeu, tá? Não perdi, tá louco? Mas o Diego riu. Ah, mas não tava contando ele, era só eu. Como assim, eu falei? E eu Portugal ganhei. Portugal foi bem. Aqui, ó, Chris Brown. Comidinha de graça hoje. Oxi. Eu não ri, eu não fiz reação nenhuma. Editor, volta aí, eu falando, o Diego também. Se você não fizer uma careta, eu pago o jantar hoje. É assim que tem que ficar. Se eu ver a caretinha lá, ó, sem jantar. Você também, tá, Diego? Pra ficar sério? Não sério, fica normal. Normal? É. Viu? Fui roubado. Eu achei um lugar pra você conseguir bola. Aonde? Aqui, ó. Ali, ó. Só acertar o basquete. Moleza. Have you made one shot? They go another one, they won't count. Only the middle one count. Ok. Nunca fui bom de basquete na minha vida. Eu nunca vou ser, eu acho. Eu falei, meu negócio é futebol, não basquete. No basquete eu não me dei bem, mas tem um aqui que eu me dou bem. Mais ou menos assim, né? Olha aí. Desafio de pênalti. Meu Deus do céu, achei que ia cair o negócio da cabeça. É desafio de pênalti, ali tem 5 cores. Qual cor você quer que eu acerte? Aquilo lá é vermelho? Aquilo é vermelho. Tudo bem, então eu quero no amarelo. Então tá, desafio aceito. Pelo menos esse aí eu acho que eu tenho chance. Se acertar o amarelo, ganha um emoji gigante. Pô, se fosse matar o goleiro, eu caberia. Se eu matar o goleiro, eu teria matado. Vamos, Portuga, vontade. Parabéns, parabéns. Esse é o cara que faz vídeo de futebol? Vambora. Fica quieto. Hoje eu não tô com sorte. Não tô. Perdi no negócio ali de ficar sério, perdi no basquete, perdi no futebol. A única coisa que eu vou ganhar hoje é no estômago, comendo. Comendo muito. Pode falar que ele perdeu no FIFA também? Na filmação, no filme dele? Não, aí esse cara quer me derrubar aí. Eu joguei bem no FIFA, não vem não. Bom, rapaziada, acabamos de sair lá do Pier de Santa Mônica, já tá de noite. Eu prometi pra vocês que ia jogar bola em todo lugar que eu fosse. Como eu não consegui uma bola lá, passei vergonha, eu vim aqui no Target tentar comprar uma bola pra mim tentar jogar aqui nas ruas de Los Angeles. Eu tô achando que isso vai dar merda, né? Mas quem sabe dê certo. Então eu vim aqui comprar enquanto os meninos foram lá comprar comida pra gente. Eu vou aqui rapidão porque acho que tudo tá fechando, tem que ser muito rápido e voltar lá pro hotel. Consegui aqui a nossa bola de futebol, eu tentei arrumar ela lá no pier, não deu muito certo. Tentei jogar bola lá também, não deu muito certo, que vocês viram, né? No basquete não fui bom, no futebol não fui bom, eu espero que hoje eu seja bom. Mas tem um problema, a gente vai tentar jogar bola aqui na rua em Los Angeles. Porque como eu falei pra vocês, todo lugar que eu for agora, eu vou tentar jogar bola. Eu fiquei com medo de jogar bola no meio do pier, porque tinha um monte de gente, se eu acertasse alguém ia dar problema. Então a gente veio aqui pra rua mesmo. Sim, nós veio pro meio da rua aqui, e eu vou tentar meio que passar a faixa de pedestre, batendo baixadinha, fazer algumas coisas aqui. A gente vai inventar, como prometido, eu vou jogar bola aqui. Vou tentar, né? Porque eu tô morrendo de medo da polícia me parar e perguntar o que eu tô fazendo. Mas tranquilo. Acho que a primeira coisa que a gente pode fazer, deixa eu olhar essa rua aqui, eu vou tentar atravessar essa rua batendo embaixadinha. Vamos ver se eu consigo. O problema é que aqui, mano, olha o tamanho do degrau. Olha aqui, olha o tamanho do meio-fio do negócio. Mas pra mim atravessar a rua, eu tenho que sair daqui, né? Então vamos fazer aquele mesmo esquema. 3 tentativas pra mim tentar atravessar a rua aqui. Vamos lá, primeira tentativa. Tá, primeiro de aquecimento. Tá um pouco frio aqui, eu tenho que aquecer, ó. Vamos dar aquecida. Ai, de novo. Vamos lá. Vou dar aqui, ó, aquecidinho. Vai. Vai. Consegui, moleque. Consegui atravessar a rua aqui batendo embaixadinha. Não foi aquela beleza, mas tranquilo. Vamos pro próximo. Encontrei nosso próximo desafio. Esse daqui vai ser um desafio de não perder a bola de futebol. Por quê? Aqui no fundo, a gente tem uma árvore e tem uma placa. Então eu vou tentar aqui com a minha bola fazer um gol sem perder ela. Por quê? Eu não quero chutar em nenhuma parede, em nenhum lugar, porque se eu quebrar, é vandalismo. Aí complicou pro meu lado, eu posso ser preso. Então não façam isso. Aqui, a única coisa que vai acontecer é eu perder a bola. Então eu vou ter que chutar com calma, com categoria, acertar certinho ali pra não perder minha bola. Então vamos chutar aqui desse lado pra fazer o gol. Pô, mano, eu juro por Deus que eu achei que o carro ia virar ali, ele ia passar em cima da bola, ia dar bosta. E eu saí que nem louco atravessando a rua pra pegar a bola, mas tranquilo. Nossa, olha o Lamborghini, moleque. Filma.
Que louco, mano. Tava andando aqui pelas redondezas e encontrei mais um desafio. Essa escada. Eu vou tentar subir essa escada aqui batendo embaixadinha. Eu não sei se eu vou conseguir. Não é uma escada considerável, mas eu nunca tentei subir uma escada batendo embaixadinha. Vai ser minha primeira vez, eu acho que vai ser meio difícil. Então a gente vai começar do mais fácil, né? Eu vou tentar subir nessa daqui, porque ela é mais baixinha. Tá acontecendo, mano? Tá pronto. Não faço ideia do que tá acontecendo, mas rapaz do céu, pra velocidade que eles estão e a sirene ligada, deve ter acontecido alguma coisa. Mas vamos lá, vamos tentar cumprir agora o meu desafio. Mano, esse troço aqui é difícil, tá? Eu vou ter que achar algum esquema pra subir. Será que de frente é melhor? Nossa, mano, você tem que ter coordenação, vou tentar de outro jeito. Perigo, velho. Que perigo. Se a bola fosse pra rua, ia deixar. Ia dar merda, porque alguém ia passar em cima, mas deixa quieto. Vou tentar mais uma vez. Eu tô pegando o esquema, com o joelho, de novo. Mano, isso aqui é difícil. Era só completar, mano. Era só completar. Tem que fazer algum esquema de degrau por degrau. Isso aqui ainda vai dar problema. Isso aqui é muito difícil. Ah, eu quase consegui. Vai lá. Porcaria. Eu tô achando que é mais fácil você descer do que subir. Vou tentar descer, só pra mim ter uma ideia. Tá de brincadeira. Tá de brincadeira que eu consegui descendo. Não, eu vou tentar subindo de novo, porque eu vou ficar frustrado se eu conseguir descendo de primeira e não conseguir subindo. Realmente eu vou ficar muito frustrado. Vou tentar mais uma. Subindo é difícil. Consegui! Bora pro próximo. Eu andei um pouco pela região aqui, andei alguns quarteirões e eu não achei mais nada que eu possa fazer que seja desafiador pra completar meus desafios. Mas eu pensei, aqui em Los Angeles as ruas são muito largas, muito largas. Então o que eu pensei? Já que o meu primeiro desafio foi tentar atravessar a rua batendo embaixadinha, eu vou tentar atravessar a rua maior que existe aqui batendo embaixadinha. É isso que eu vou fazer. Mas eu vou fazer com segurança. Eu vou atravessar na faixa de pedestre. Vambora! Eu não acredito que eu errei no final. Eu juro, eu tô com um pouco de medo, mano. É porque é muito carro passando, eu tenho que ter calma, eu não consigo porque, vocês viram, tem tipo ambulância passando, tem Lamborghini passando e são os negócios que vêm muito rápido. Dá um pouquinho de medo. Eu tenho que me relaxar, tenho que ficar calmo. Errei no começo, vou tentar mais uma, a minha última. Eu tenho que ficar relaxado, tenho que ficar calmo. Porque eu tô ficando nervoso, eu fico pensando nos carros e esqueço. Você tá na faixa de pedestre, ninguém vai acontecer nada, tá seguro. Vai conseguir. Vai, moleque. Consegui. Eita, porra. Não, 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 tá bom. Eu consegui, eu consegui. Eu atravessei a rua, o objetivo é atravessar. Tá, eu tô com um pouquinho de medo. Cumpri o combinado com vocês. Eu prometi que cada vez que eu fosse num lugar novo, algum lugar aí que eu viajasse, eu ia jogar bola pra vocês. E tá aqui. Então é isso, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa o seu like. Se você quer mais desafios assim, de eu atravessando a rua, jogando bola nos lugares que eu for, mano, estoura o like, comenta aí embaixo se você curtiu a ideia. E é nóis. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço, falou e fui!